É, o segundo objetivo, eu gosto de usar essa comparação, mas é apenas metafórica, né? É aprender a pensar como programadores do Shell. Aí eu venho até com essa primeira pergunta aqui: é, se é programar o Shell ou é programar em Shell? O que, que vocês acham? Você programa o Shell ou programa em Shell? É programar o Shell ou em Shell? E aí é, é a pergunta: o Shell é uma linguagem? Emerson, você concordaria comigo se eu dissesse para você. Que o Shell não é uma linguagem, mas tem uma linguagem? Para mim faz é, sentido. É uma linguagem ou tem uma linguagem? A, a questão é: o que é o Shell no fim das contas? O que é o Shell? O Shell é um interpretador, como o Python é interpretador e PHP é interpretador. Só que o Shell é um interpretador, mas é um interpretador de quê? É um interpretador de linguagem? É isso que o shell é para você? Porque interface todo mundo concorda que o shell é uma interface com o utilizador, Sim. que é um meio de interação entre um operador humano e o sistema operacional, às vezes até se confundindo com o próprio sistema operacional. O shell é isso, é como interface, não é? Todo mundo concorda, ninguém nunca tinha pensado nisso, alguém não tinha pensado nisso? O shell é uma interface é uma interface entre o utilizador humano e o sistema operacional. É, em termos de implementação, o Shell é um programa como outro qualquer, é um software. Tanto que você pode usar o Shell Bash, pode escolher em determinado momento instalar e utilizar o Shell ZSH, o Fish, todos esses são programas Shell então a, a função e interface é, não diz respeito a colocar um cursor piscando na nossa tela no, em um terminal porque terminal é o um meio que exibe a interface do shell, ok? e tem outras tantas finalidades então o shell pode ser executado num terminal, é, num console tty, que é aquele terminal que aparece quando é, o computador está sem interface gráfica e tem ali apenas texto, né? então a, esse terminal é, vai executar um programa de shell e esse shell vai ficar disponível é, para a gente através do terminal, mas não é o terminal. Então isso é, é um erro. Mas continuando, eu vou voltar a essa questão do erro. Isso é o papel interface. Agora, interface, como eu falei, não é por um fato de colocar um cursor piscante. A interface aqui é no sentido de que o shell recebe uma coisa que é fundamental nessa comunicação, porque interfaces estabelecem comunicação. O Shell estabelece um padrão, uma forma da gente passar o que quer para o sistema operacional. Da mesma forma que um ícone numa interface gráfica, ao ser clicado duas vezes, diz para o sistema operacional que você quer abrir e iniciar um programa. Não é assim que funciona na interface gráfica. No Shell é a mesma coisa, só que você utiliza texto. Texto, você diz o que quer digitando textos. Essa é a interface. Texto. Então, a interface padrão de sistemas uh, parecidos com o Unix, que a gente chama de Unix-like, aí é, os utilizadores de Mac né, uh, sabem disso, os utilizadores do, do, do asterisco BSD, né, de qualquer BSD da vida, né, uh, os utilizadores dos Solaris, enfim, todos esses, uh, esses sistemas operacionais são parecidos com o Unix e a interface padrão de comunicação da vontade do utilizador para o sistema é através de texto. Quem oferece essa interface de texto é o Shell. Para que esse texto faça algum sentido, o Shell precisa, olha a gente chegando onde queria chegar, precisa interpretar esse texto. Por isso que a gente diz que o Shell é um interpretador de uma linguagem? Comandos. Quem falou comandos aí? Eu não Eu, é isso. É um interpretador de comandos, ponto. Nós estamos falando no início da conversa sobre linguagem. O Shell é uma linguagem ou tem uma linguagem? O Shell tem uma linguagem, porque é ela que vai padronizar a forma que a gente vai escrever os comandos de, de forma que ele seja capaz de interpretar. Eu poderia escrever aqui, é, eu quero listar todos os arquivos desta pasta. Isso aqui, deixa eu só colocar uma cerquilha na frente para poder baixar. Eu poderia escrever esse meu comando assim? Poderia. Poderia, nada me impede de escrever isso. Isso é texto. Agora o shell é capaz de entender esse texto? Ele não pode interpretar isso. Agora se eu escrever ls com argumentos ou eco asterisco ou qualquer outra coisa que ele seja capaz de entender, eu vou ter o resultado que eu espero. Vou, resultado. Porque a gente está falando de comandos e comandos é implementação. Não é, a gente não está falando de solução de problemas, está falando do comando em si. Então veja, exato. Essa linguagem, na verdade, a gente pode resumir como o, o sintaxes, né? ele tem sintaxes próprias. LS para o shell é, é, significa eu quero listar todos os arquivos dessa pasta? Você acha que, que o shell entende dessa forma? O Shell entende alguma coisa. Ele não é uma pessoa, né? Nosso colega é Simplex, ele fala se assim, essa coisa de ficar utilizando animismos dificulta o entendimento, de fato, de como as coisas funcionam. O Shell não entende nada. Ele interpreta porque ele foi programado para interpretar. Ele nasceu, ele foi criado, nasceu outro animismo. Ele foi criado para interpretar sintaxes, né? E nessa sintaxe aqui, LS é, que é o, a, a tradução do meu comando, porque o meu comando é o que está aqui em cima, eu quero listar todos os arquivos dessa pasta, e eu escrevi LS traduzindo para o Shell, o é, que, que, que que ele vai entender? Como ele vai entender esse este meu comando descrito dessa forma? LS? O que, que o Shell entende? É. Basicamente o que eu estou dizendo para ele é, o que eu estou escrevendo é a invocação de um programa. Né, eu estou invocando o programa. O shell vai entender, execute o programa ls. Se a gente for traduzir o pensamento entre aspas dele para a nossa linguagem, é execute ls. Se eu quero listar o arquivo dessa pasta para o shell, isso não, não, não chega a ser cogitado. O shell não cogita nada. Logo não existe, né? É, cogito ergo sum. Mas uh, o shell não, não vai Passar da, da capacidade dele na interpretação. Então, olha quanta coisa a gente viu, só numa pergunta besta, né? É, é, é Programar o Shell ou em Shell. A gente já viu que o Shell não é uma linguagem, ele é um interpretador, não de linguagem, mas de comandos, de linhas de comandos. A única coisa que a gente pode é, exigir do Shell é que ele execute as nossas linhas de comandos. É, é, eu não sei como é que está indo a cabecinha de vocês, porque é difícil ter retorno, não estou vendo o rosto de vocês, uh, mas eu, eu vejo nisso uma mudança forte de paradigma e a diferença entre você ficar amarrado a mestres, gurus, a, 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 aos ninjas da, da internet em relação ao Shell, e vocês começarem a tomar as rédeas, do domínio das linhas de comando, do que vocês têm da ferramenta que você tem à disposição, do poder da emancipação que isso pode gerar. É uma mudança de paradigma em relação ao que é visto por aí, é enorme. Porque o, o fato do Albano e de todos nós, qualquer pesquisa no Google que você fizer, vai ser é, é, comando do Linux, vai ser comandos do terminal, ou, ou te, é, terminal do Linux, para básico do terminal do Linux. Essas ideias tiram da gente a, a, a oportunidade de conhecer de fato o que é o Shell. Porque passa a ser esse no, no, no conhecimento popular, passa a ser esse o significado de aprender Shell, inclusive. Aprender comandos do Linux e não tem nada a ver com comandos porque Linux sequer tem comandos. Quem tem comandos é o shell e quem interpreta comandos é o shell. Tem toda uma história por trás, viu Obano, dessa dessa omissão, dessa distorção que eu chamo de distorção conceitual. E essa distorção conceitual gera distorções. Cognitivas. Não no sentido pejorativo, não é. Provavelmente quando a gente fala assim, trava cognitiva ou, ou deficiência cognitiva, a gente pensa que está ah, chamando Fulano de burro. Não é isso. Quer dizer que a sua visão sobre qualquer coisa foi alterada por causa de conceitos que chegaram também alterados até você. Porque o conceito muda a forma da gente ver as coisas. Então, respondendo a minha primeira pergunta aqui, programar o Shell ou em Shell. É claro que você pode dizer que pensa que em shell porque você está utilizando a linguagem que o shell entende, né, que o shell é capaz de interpretar as sintaxes, como o Emerson disse. Então, existe a possibilidade de você dizer em shell, mas no geral, o ideal é que a gente diga programar o shell, porque é só isso que você pode programar com a linguagem do shell. Shell script é um script onde você determina a, você programa o Shell. É uma forma de você programar o Shell, onde você escreve todas as linhas de comandos e executa tudo a partir do, do arquivo, não individualmente, linha por linha. De forma não interativa. É exatamente esse significado de não interativo no caso dos scripts. A sessão interativa é essa do terminal. Não interativa é quando você executa, por exemplo, um script, mas não só. Programar o Shell é que é o seguinte: então vamos completar a definição do Shell. O Shell é uma, é, um, é uma interface e um interpretador de comandos. O shell é o que você tem aqui à disposição. Nele você vai fazer o que? Digitar comandos e ele vai interpretar esses comandos. Se você fizer isso em sequência, você está dentro de um arquivo, como o André falou, um script, você ainda está fazendo a mesma coisa. Então você ainda está executando comandos. Ou enviando comandos para o Shell interpretar. Não há diferença. Sim. Por isso que a gente diz que, que o Shell é um interpretador de comandos. Ele nunca vai perder esse papel. E nunca você vai ter outro resultado da, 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 da sequenciação, vamos chamar assim, né, da, do encadeamento de comandos, que não seja a execução do próprio Shell. Entendeu? Nunca. Uhum. O shell vai produzir outra coisa do que a execução do próprio shell. Né? E quando eu falo execução do próprio shell, estou falando, por exemplo, né? invocar programas é executar o shell. O shell é quem vai, vai providenciar a execução desse programa. Nunca deixará de ser. Por isso que é programar o shell. O que o shell fará? O que o shell fará ao longo de um determinado tempo ou durante a execução de um script? O que o shell fará? Você só programa isso. Por isso que eu disse, dá para a gente chamar de programar em shell, mas o que você faz programando com a linguagem do shell é programar o shell. Porque Por como que são implementados os loops, as, os condicionais, como que são, essas, inclusive em termos de linguagem, a gente pode até dizer que o shell tem características de linguagem estruturada. Como que é implementado isso? Como que a gente usa isso no shell? Por exemplo, eu quero fazer uma condicional if, dá? Né? no a gente pode escrever isso aqui ó if sei lá vou usar um, um dos comandos internos do shell só para a gente não pensar em nada não perder o foco true true é um comando que não faz nada não é estado lógico né é um comando interno do shell que não faz nada e sai com sucesso sempre tá then echo ok e else else ponto e vírgula né echo Uh, não, não, NOT OK. Puta aqui, NOT OK. If Isso aqui é uma estrutura condicional. Não precisa entender como isso funciona. Basta dizer para você que isso é uma estrutura condicional. E você reconhece nisso, André. Uma estrutura condicional. Agora, o que, que é isso de fato que eu estou digitando? Que eu colocaria, escreveria no meu script. Exato! Isso é um comando. Esse tipo de estrutura, a gente vai falar sobre ela, a gente vai voltar aqui. O if como você bem disse, ele não é nem comando, nem é um programa. Ele é uma palavra reservada. E palavra, palavra reservada. E as palavras reservadas no Shell delimitam ou definem aquilo que a gente chama de comando composto. Só isso. É um tipo diferente de comando, mas é um comando. Isso é um comando composto. É um comando composto onde nós temos a condição a execução condicional de blocos de comando. Echo é um comando, echo é outro comando. Tá? if, then, else e fi são palavras reservadas que determinam, define, né, essa construção que é um comando composto. Então tem uma implementação, mas essa implementação ainda é um comando. Entendeu? Então o que, que você está executando quando dá enter aqui? Inclusive nessa linha, não tem nada sendo executado senão o próprio shell, porque se if é palavra reservada, true é comando interno, echo é comando interno e echo é comando interno, eu só tenho o shell. Olha que louco! Eu só estou executando o shell, o próprio shell, inclusive temos de processo, é o processo do shell, deste shell que está executado neste painel do meu teammate. Porque LS, como eu disse, LS não, é, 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 é a escrita LS é o meu comando. Mas o que vai ser executado a partir desse comando, o que, que o Shell vai providenciar a execução, porque ele é a interface, então é papel dele providenciar para a gente, é um, um outro programa. A gente não vai interferir em como esse outro programa vai funcionar. O que a gente vai interferir é em como o Shell vai lidar com a chamada, a invocação desse programa por exemplo, condicionando, por exemplo, colocando em loop, por exemplo, definindo argumentos para esse programa, né, para essa invocação. E aí daí para frente não é mais o shell, é o próprio programa. Por isso que eu fico meio meio bravo quando o pessoal tenta comparar funcionalidades de programação, recursos de programação, ou seja, a linguagem do shell com Outras linguagens de programação, por exemplo, em relação a funções, é o caso mais comum. Ah, mas as funções Shell são, em Shell são muito ruins, não dá pra... Gente, o Shell é um interpretador de comandos. Funções, vocês acham que funções são o que? São comandos. E, e mais, funções são comandos compostos, como esse que está escrito aqui, né? que a gente pode dar um nome e poder invocar para poder invocar depois então aqui ó você vê que não, não apareceu nem echo ok e nem echo note ok repararam isso aqui no terminal eu dei enter e agora não apareceu nada mas se eu chamar Esse aqui é só... nome olha lá ok porque é esse papel que diferencia o interpretador Shell de outros interpretadores de linguagens. Aí, como a gente está falando de interpretador de linguagem, faz sentido falar em Python, em PHP, porque no final das contas, a linguagem ela é o que está na frente a forma de escrever instruções e, e, e descrever dados. Já no Shell, a, a questão é outra é a forma como os comandos serão executados basicamente um programa em shell ou qualquer comando do shell a finalidade básica dessa sintaxe do shell como linguagem ou da linguagem do shell é exatamente definir como quando com que com que dados em que circunstâncias eh, os comandos serão executados é isso que você programa no shell como quando de que forma e com que dados esses programas e que circunstâncias né esses Comandos serão executados, porque ls escrito ali é um comando. Mas eu posso dizer aqui, ó, eu vou colocar, inclusive, vou tirar o nome da função para executar esse mesmo, essa mesma linha de comando. Então, ok, if true ls, else vamos botar aqui é com asterisco. A gente vai ter resultados iguais, né? evidentemente um colorido o outro não, mas vai ficar claro aqui, ó. Eu tive o LS. Se eu mudar aqui para false, que é outro comando interno que não faz nada e sempre sai com erro, a gente vai falar isso, porque a lógica do Shell toda é baseada em estado de saída de comandos. Olha só, mais uma coisa, o Shell não avalia nada, né? mas enfim, eu tenho aqui a execução agora do eco asterisco. Tá? Então eu determinei essa condição. Para decidir qual dos dois comandos seria executado. É isso que o Shell faz, nada além disso. Esse é o grande ponto aqui para que a gente precisa entender para começar a pensar em aprender Shell. É, é, o Shell serve para isso. Vamos pensar em termos de ferramenta, funcionalidade? Ele serve para isso para determinar como, quando, em que circunstâncias e, e sob que condições os comandos serão executados.